depoimentos pós-retirada de implantes energéticos. Os relatos narrados agora foram enviados através do e-mail retiradadepoimentos@hotmail.com. Depoimento 1. Antes de mais nada, quero agradecer aos nossos irmãos mais velhos. Gratidão aos arturianos pelo que me fizeram esta noite. Acordei feliz como até hoje nunca tinha acordado. Sinto-me como novo. Sinto-me outra pessoa. Cerca de 4 horas antes da retirada, comecei a sentir a preparação. E conforme o tempo passava, mais a sentia. Alguns minutos antes do início, 1 hora, aqui em Portugal, tentei meditar um pouco deitado, uma vez que medito sempre sentado, em posição de lótus. Era 1 hora da madrugada quando começou a retirada. Nessa altura, virei-me de barriga para baixo e tentei dormir. Senti meu corpo ser banhado por muita luz. Senti-me abraçado pelos nossos irmãos mais velhos, em um abraço de muita luz, paz e amor. Senti uma pontada no peito, uma pontada na garganta, mas estava feliz. O meu coração estava emocionado. E quando acordei hoje de manhã, senti-me como se tivesse renascido. Estou como novo. Apesar de me sentir um pouco cansado e de me doer um pouco a garganta e de me sentir como se tivesse uma gripe, estou como novo. Saber que agora não tenho o que era um entrave no meu despertar deixa-me muito feliz. Há um antes e um depois da retirada dos implantes energéticos e plasmáticos. Hoje é um momento de muita alegria, de muita felicidade e de júbilo para mim. Para terminar, não posso deixar de agradecer aos irmãos deste canal. Minha gratidão para eles. Depoimento 2. Durante a semana passada, em alguns dias, tive dores de cabeça, mas sem necessidade de tomar remédio. E dores na nuca, a nuca pesada. Também tive sonho que estava em uma nave inteira branca. É como se houvessem alguns ali que queriam tomar a nave, não recordo totalmente. Mas acordei na aflição que estava como se fosse uma briga ou guerra. Acho esse termo pesado para o que vi, mas como disse, não me recordo de tudo. Minha retirada de implantes marcada para ontem, 21 horas, me reservei. E às 20h57, já no final da tarde, me senti envolvida em todo o corpo por um calor energético muito gostoso. Vamos fazer uma observação aqui. Nessa frase, ela quis dizer o seguinte: a retirada estava marcada para 21 horas e ela começou a se reservar para o procedimento às 20h57, ou seja, 3 minutos antes. Mas já no final da tarde, ela já estava sentindo um calor energético gostoso envolvendo todo o seu corpo. Ela comenta aqui: gostoso como a energia do reiki, só que mais completo e amplo. Senti meu corpo todo adormecido como uma noite muito boa de sono e descanso. Tomei banho, coloquei uma roupa mais fresca, continuei a sentir o mesmo calor. E nesse momento senti palpitações. Conforme foi se aproximando o horário, além das palpitações suaves, senti meus olhos arderem e quando deu 21 horas, coloquei minhas mãos sobre a barriga e fiquei observando meu corpo em silêncio. Minhas mãos pesavam, senti mexer na altura do meu coração, braço esquerdo, perna esquerda, lateral esquerda das costas, não tive nenhuma visão. Mas conforme eu envolvia a todos que estavam na missão, na proteção do amor, eu sentia o calor aumentar. Um calor muito gostoso e de tudo que senti, em nenhum momento senti dor ou incômodo. Meu corpo estava adormecido como uma boa noite de sono. Senti leveza, foi maravilhoso. Logo depois, adormeci. Quando acordei pela manhã, me senti muito bem e disposta. Ao sair de casa, é como se eu estivesse e me sentisse ligada, conectada de uma forma mais ampla. Então o meu despertar foi: então essa é a conexão com o todo. E pude sentir contente, grata, amparada, envolvida em amor. Continuo a sentir envolvida por calor com variações de intensidade e meus pensamentos negativos se foram. Gratidão,
paz e luz. Depoimento 3. Me deitei com a palma da mão virada para cima na posição de recebimento. Todo o tempo senti uma brisa no rosto. Senti uma pressão no abdômen, empurrando em direção à cama, mas com suavidade. Minhas mãos ficaram em forma de concha, como que recebendo uma esfera, e lentamente foi erguendo até a minha mão ser virada em meu abdômen e ficou assim por muito tempo. Durante o processo, chorei muito. Um choro de perdão, de conexão, de gratidão, de amor. Senti todo o tempo em contato com a energia de cura. Tive sonhos com Reiki. Sou reikiana e senti como um chamado para voltar a fazer aplicações. Hoje estou em viagem para o sul, mas internamente me sinto que também realizo uma nova e profunda viagem. Gratidão e muito amor a todos os envolvidos. Fiquem com Deus. Depoimento 4. No dia 25 de março, segunda-feira, recebi e-mail confirmando a minha inscrição. Na quarta, comecei com lombalgia, mas ainda não tinha lido o e-mail. Na sexta, quando li, ainda com lombalgia, comecei a me preparar e me conectar e a ver os vídeos do canal. No domingo à tarde, ainda com a lombalgia, fui me deitar para relaxar. Abri as portas da sacada do quarto e deitei, ouvindo os vídeos. Por volta das 5 horas da tarde, o sol se pondo atrás da montanha aqui, começaram a aparecer luzes douradas refletidas pelo sol, mas sabia que eram brancas e elas se intensificaram. E eu sabia que eram espíritos, porque sempre os vi e desde pequena me conecto com alguns. Não tenho religião, não acredito nelas. Alguns se aproximam, outros só ficam fazendo a limpeza da terra. Passou um avião, mas sabia que ali não era rota de aviões. Coloquei os óculos e pude ver que o dito avião não tinha asas. Vi claramente uma nave. Voava baixo e lento para um avião, leve e lenta. Em determinado instante, o sol refletiu nessa nave e iluminou o quarto onde eu estava com uma luz dourada. Daí foi sumindo entre as nuvens. Foi muito lindo. Eu sabia que eles estariam presentes nessa hora. Foi para me avisar. Às 21 horas, já deitada, fui relaxando, coloquei músicas, comecei a chorar. Um choro de útero, choro de alma, por tudo que havia passado com a morte de minha filha. Não sei se estive na nave, não me recordo, mas sei que depois de tudo, sabia que era uma das pessoas que foram ou seriam enviadas para reprogramação mental. No momento, estou com menos dor, sinto um estado de alma tranquilo e sereno, sei que ainda vai levar um tempo, como foi explicado, mas vamos conseguir. Gratidão, muita paz e muita luz. Quinto depoimento. Com muito amor e gratidão, escrevo meu depoimento deste evento de dia 31. Passei um dia muito tranquila. Quando foi dando 19 horas, comecei a sentir sono, coisa muito estranha, porque eu não durmo bem. Às 8h30 da noite, não aguentei mais, o sono me venceu. Deitei e relaxei. Emanei muito amor e luz a todos que estavam nesta viagem comigo e àqueles que logo estarão. Não vi mais nada. Quando acordei, já era de madrugada e estava com o corpo. Parecia uma febre de 40 graus, uma dor em cima da cabeça e na cervical. Agora cedo me levantei como se não tivesse nada neste corpo. A sensação estranha era de estar voando fora dele. A cabeça parecia oca, mas estava feliz. Obrigada a vocês, trabalhadores da luz. Arturianos, muita gratidão, amor e muita luz. Obrigada. Depoimento 6. Foi algo incrível. Nunca senti tanta coisa ao mesmo tempo. Choro, arrepios, frio, calor nas mãos, nos braços. Senti uma agulhada nas costas do lado esquerdo, acima do ombro, que tirou minha respiração por alguns segundos. Meu coração disparou. Senti como se o meu corpo estivesse sendo escaneado. Por fim, meu filho batia na porta do quarto, o gato tentou entrar, tudo para atrapalhar,
mas eu fiquei lá, firme, sem mover um dedo. No final senti frio. Estou me sentindo leve, calma, policiando o que vem na minha mente e agradeço a todos os seres de luz. Muita paz a todos. Depoimento 7. Ontem foi um dia cheio e cheguei em casa às 19 horas. Tomei um banho, fui para o meu cantinho. Apoiada pelas minhas plantas, fiz a meditação que faço para a sessão planetária. E foi a primeira vez que senti uma presença desconfortável. Me apoiei na meditação guiada que estava ouvindo e minha calma voltou. Terminei ainda a tempo de descansar para a hora e para a retirada dos implantes. 10 minutos antes do horário, me coloquei novamente em meditação, com o apoio de um mantra de purificação, e me concentrei em respirar e expirar luz, e emanar até vocês, a fim de conferir o suporte necessário. Notei que sentia fincadas por dentro do braço esquerdo e na parede do coração do mesmo lado, também no pescoço e costas, mas me sentia mergulhando e emergindo numa espécie de onda. Sentia o corpo cair e novamente subir. Terminei minha meditação às 9h27 da noite, exausta. Fui direto deitar-me e durante a noite acordei diversas vezes. Abri os olhos, voltava a dormir e pela manhã tive um sonho bizarro, longo. Resumindo, era uma personalidade conhecida que trocava de pele e eu tentava contar para alguém que ele ia fugir, mas fiquei nervosa, agitada, coisa difícil de acontecer. Sonhei com a minha neta, eu brigava com ela. Quando acordei, entendi que ela me protegia de alguma forma. Acordei com muita dor nas costas, como se estivesse aberta, muito cansada. Mas, muita gratidão a todos os irmãos envolvidos no processo de retirada de implantes, por todo o trabalho e esforço. Gratidão aos irmãos arturianos por estarem aqui por nós. Muito amor, luz e paz, sempre. Depoimento 8. Esta noite dormi mal, acordei na madrugada, mas não consegui abrir os olhos. Então percebi que estava em um estado diferente, pois, sem abrir os olhos, via que haviam seres de luz no meu quarto. Senti que eram do bem, fiquei em paz, mas com um pouco de taquicardia. Vi que eram luzes amarelas e rosas que circulavam. Em seguida adormeci e em um curto espaço de tempo acordei e me levantei. Meu marido ainda dormia, bem pesado. Quando ele acordou, vi que de fato recebi visita, e aquilo foi muito mais do que luzes. Na sequência do bom dia habitual dele, disse estar com dor atrás e abaixo do pescoço. Disse que estava com a sensação de que ia ficar resfriado. Imediatamente me lembrei dos vídeos que falam dos sintomas pós-retirada de implantes, e respondi a ele que não se preocupasse, que eu faria reiki e que ele não sentiria mais nada. Meditei e na sequência pedi que ele pensasse na frase Command PB Stardust, enquanto eu aplicava o reiki. Ele não teve mais dor nenhuma e nem sintomas de que iria resfriar. Então, chego à conclusão de que os arturianos foram muito misericordiosos e retiraram os implantes dele. Como ele é muito cético, não falo a respeito. Apenas peço que confie em mim e acredito que ele realmente confiou e por isso os arturianos atuaram. Sou muito grata, muito mesmo. Hoje, a partir das 15 para as 9, estarei vibrando muito amor a todos os trabalhadores da luz e aos nossos irmãos mais velhos. Muitíssimo obrigada por tudo. Depoimento 9. Ontem, dia 31 de março, me preparei para a retirada de implantes, tomei um banho e resolvi ficar na minha cama. Antes, fiz uma limpeza energética no quarto e fiz reiki tanto no ambiente quanto em mim. Terminei por volta das 8h30 da noite e coloquei uma música bem calma e relaxante. Deitei, fiz uma oração do perdão e me aquietei. Apaguei, literalmente apaguei. Acordei hoje, segunda-feira, com dor de cabeça e um pouco de enjoo. Durante o decorrer do dia, tive tonteiras leves.
Mas o mais interessante é que, apesar do pequeno mal-estar, me sentia feliz, uma linda sensação de bem-estar. Sinto que ainda tenho tonteiras, mas nada sério. Os zumbidos no ouvido ainda permanecem, mas acredito que com o tempo vou sentir melhora. Quero agradecer profundamente e dizer que foi uma experiência única. Gratidão e muita paz e luz. Depoimento 10. No domingo, dia 31, dia da retirada, dormi pouco de sábado para domingo. Acordei 8h30, limpei toda a casa, harmonizei os ambientes. Estava com muita energia, não conseguia parar quieta. Por volta de 8h30 da noite, arrumei o quarto, coloquei uma música suave, agradeci ao grupo arturiano e a todos os trabalhadores da luz. 15 para as 9 da noite, deitei, fechei a porta e estava bem agitada, acima do normal, apreensiva. Às 21 horas, senti o corpo girar em um turbilhão, como se estivesse boiando no mar de luz ou solto no espaço. Mas senti algo me puxando para baixo. Algo interferia e não conseguia me entregar ao processo. Pedi ajuda aos espíritos de luz, acalmei a mente e relaxei. Nesse momento, apareceu a imagem de uma mulher, rosto branco, olhar altivo, os cabelos muito brancos e revoltos ao vento. Séria, mas rapidamente desapareceu. Fechei os olhos e vi rajadas de luz explodirem no teto. Me concentrei mais uma vez e dessa vez meu corpo relaxou completamente. E nesse momento, logo meus pés e pernas ficaram frios e me desconectei do corpo e adormeci. Às 21h28, um salto do meu coração me fez sentir um peso que saía dele e eu sabia que havia terminado o procedimento. Foi muito difícil com a interferência dos não-luz, mas deu tudo certo. Fiquei exausta, dormi, acordei cansada no outro dia para trabalhar. O dia se arrastou interminável, mas no decorrer da semana o cansaço foi sumindo. Agradeço de coração todo o aprendizado e o trabalho maravilhoso do grupo. Muito amor envolvido. Gratidão. Abraço de luz. Um esclarecimento. Todos esses sintomas, pessoal, são normais. A retirada de implantes energéticos não acontece exatamente. Pode acontecer exatamente no momento, pode acontecer durante o sono ou pode acontecer de forma sutil, progressiva ao longo da semana. Tudo isso não é motivo de susto, não é motivo de medo, é simplesmente um efeito físico de algo que foi mexido no energético. Muitas pessoas perguntam, mas eu não vi nada, eu não senti nada. Pense da seguinte forma, talvez você não tivesse tanta necessidade, né? A atenção dos irmãos arturianos foi mais para aqueles que precisavam de mais ajuda. Então, aqueles que sentiram mais coisas e acordaram mais exaustos e com enjoo e que durante a semana tudo foi passando, foram os que precisavam de mais e mais ajuda. Então, eles sabem o que fazem, eles sabem em quem fazem e a medida de energia que cada um pode suportar. Então, nada é feito sem propósito e nada é feito de forma a prejudicar ninguém. Então, fiquem tranquilos, relaxem e amanhã teremos o procedimento e uma hora mais ou menos antes do procedimento nós vamos liberar algumas informações gerais e para quem vai passar pelo procedimento às 21 horas do dia 14 de abril. Gratidão, muita paz e muita luz.